Esse doce de leite de corte com apenas dois ingredientes vai lembrar a sua infância. É muito fácil de fazer e fica delicioso, vai agradar toda a sua família. Vem comigo que eu vou ensinar você a como fazer. Nós vamos usar 1 kg de açúcar refinado, 400 gramas de leite em pó, vamos misturar tudo e só depois de misturado nós vamos acrescentar 1 xícara de água de 250 ml. Depois de tudo misturado, aí sim nós vamos ligar o fogo no fogo baixo, mexendo sempre, sem parar, até que ele vai ficar mais líquido. E depois ele vai começar a ficar mais escurinho, né? Conforme o açúcar for dourando. Não se preocupe se começar a fazer casquinhas escuras, porque depois você nem vai notar essas casquinhas no seu doce. Ele vai ficar mais escurinho, uma cor de caramelo, e vai começar a desgrudar da panela, que nem um brigadeiro. Quando ele começar a desgrudar da panela, o seu doce está pronto. É só desligar o fogo e continuar mexendo até sair as bolinhas todas e ele ficar um doce bem lisinho. Aí você vai colocar em um refratário untado com manteiga, vai ajeitar ele no refratário. Depois, quando ele estiver morninho, não deixe ele esfriar para você cortar, senão você não vai conseguir cortar. Então, quando ele estiver mais morninho, você vai cortar ele. E depois que esfriar, você vai tirar da forma. E ele fica assim, gente, delicioso, super macio, gostoso demais mesmo. Você vai agradar todo mundo com esse doce, eu tenho certeza. E eu espero que você tenha gostado da receita. Conta pra mim se você já fez um doce assim, porque eu vou lá agora nos comentários te responder, tá bom? Espero que tenham gostado. Se inscreva para mais receitas e ative as notificações. Até o próximo vídeo.